entendi. A mamãe vai fazer um suquinho pra você e pra Emma. Vai ser um suco de frutinhas. Tem cenoura, banana, tomate, pera, kiwi, uma laranja que estava saindo e maçã. Deixa eu ver qual vou fazer. Já sei, cenoura, laranja e maçã. E depois eu vou fazer um suquinho de tomate. Vamos cortar. Vamos usar um pedacinho de cada. Vamos precisar de água. Prontinho! Yummy! Vamos colocar no copinho. E ficou bem concentrado. Vou precisar de ajuda de uma colher. Acho que tá bom. Agora é só tampar. E aqui está o seu suquinho. Agora vamos colocar no outro copinho. Tampar. E esse é o seu, Emma. Ups! Delícia, mais. Nossa, eu acho que estava bom mesmo, hein? Não sobrou nada. Todos os 2 copinhos vazios. Agora vamos fazer o de tomate. E eu acho que vocês vão gostar muito. Aguinha. E vamos usar os 2 pedaços. Prontinho! Suquinho de tomate pronto. Ficou bem concentrado também. Vamos colocar no copinho. Vou precisar da colherzinha de novo. Aqui está um. E o outro copinho. Nossa, você acabou com tudo, já tão rápido. Mais vitamina de banana, a minha favorita. Nananina não, chega por hoje, já tomou muito suquinho. Agora eu posso fazer outro dia. Outro dia não, faz hoje. A Emma disse que quer. O quê? Eu não escutei a Emma dizendo nada. Disse, não disse, Emma? Fala pra ela. Não acredito, Emma. Não vou deixar você brincar com as minhas bonecas mais. Ei, volte aqui, menina. Nada disso. Ela vai brincar sim.
Eu tava só brincando, pode sim.